Oba! Bom dia, boa tarde, boa noite. Afinal de contas, a gente não sabe o momento que você vai estar acompanhando este programa chamado 100% Leão em 15 minutos. E eu quero já dar as boas-vindas a ele, Robson Cardoso. Pô, como é que vai, meu amigo Robson? Bem-vindo a mais uma edição e olha, muita coisa para a gente conversar nesse período em que a gente passou. Desde a última gravação, Fortaleza foi campeão cearense 2023, né? Pentacampeão. Fortaleza estreou na Sul-Americana. Fortaleza estreou no Brasileirão 2023. E quarta-feira agora, aliás, quinta-feira agora, já tem San Lorenzo e Fortaleza jogo pela Sul-Americana na Argentina. Olha, muita coisa para a gente falar. É que a Águia, a satisfação retornar, né? A gente tirou a semaninha aí de descanso, né? E bem na semana da turbulência, né? E olha que a gente nem citou da estreia do Fortaleza já na terceira fase da Copa do Brasil, que foi um resultado que já deixou o Fortaleza bem à vontade, né? Para o jogo de volta. E isso é resultante, né? De uma virada, uma virada de tensão, né? Fortaleza que vinha pressionado, vinha sentindo realmente o peso da responsabilidade, não só de manter a estrutura diante dos clássicos, como também de voltar a harmonizar as conquistas de títulos, que ficou algo normal e gerou muita cobrança por parte do torcedor nos 6 anos. Olha, mesmo tendo ficado fora das finais da Copa do Nordeste, mas o Fortaleza conquistou o primeiro título, né, do ano de 2023. Pentacampeão, Fortaleza, inclusive, fez a festa, né, na Avenida Beira-Mar, com trio elétrico e tudo, e o treinador Juan Pablo Vojvoda foi ovacionado. Então, é um pacote aí de respeito e que merece muito o torcedor tricolor, Robson. Olha, Guiá, sejamos francos e sinceros, né? Tivemos uma final digna, os dois jogos foram dignos de uma grande final. O campeonato desse ano, ele conseguiu extrair um pouco mais, né, daquilo que a gente estava acostumado. Até, devo ser honesto, conversando com um grande amigo meu, Fernando Gel, a gente chegou até a comentar que esse ano nós vimos pouca gente chamando o Campeonato Cearense de manjadinho. Ele saiu da curva, né, e se transformou realmente numa injeção de ânimo para o torcedor cearense. Duas grandes partidas, mas a finalíssima realmente deu um recheio especial de muita emoção. Devo ser sincero em dizer que achava até que difícil de reverter o placar do primeiro tempo, mas você citou o nome de um grande responsável por toda essa virada, que é o treinador Juan Pablo Vojvoda, que deve ter sido uma das maiores contratações dos últimos anos. O Fortaleza realmente tem trabalhado muito bem, não só dentro, mas muito bem fora de campo. E eu acredito, Aguiar, que essa nova, não vou dizer que isso é cria do Fortaleza, mas essa concepção de manter o seu comando técnico durante o tempo de maturação, eu acho que ele tende a dar bons resultados, bons frutos. Nós temos alguns exemplos fora do país e dentro do Brasil, nós temos alguns nomes, pouquíssimos nomes, até que é raro, né, ter treinador com resultado ruim no Brasil. E o Vojvoda realmente, de fato, tem que ser ovacionado pelo torcedor, porque é um dos inovadores, né, aquele que fez realmente o campeonato ficar tão disputado e tão atraente para o torcedor cearense. Pois é, e aí, meu amigo Robson, o Fortaleza levanta o troféu, né, e mostra a hegemonia do tricolor de aço nesses últimos 5 anos, levanta o torcedor ao delírio e fazendo a festa, né? Fazendo a festa assim como foi na estreia da Sul-Americana, meu caro Robson Cardoso. Qual a tua expectativa aí? O que achou do jogo, do primeiro jogo, e a tua expectativa já para esse primeiro confronto fora de casa contra o São Lourenço, Fortaleza indo até a Argentina?
A expectativa é das melhores, né? Haja vista que o Fortaleza ele consegue se comportar muito bem, né, diante dessas competições internacionais. Não deixou frustração para o seu torcedor na Libertadores, né? Saiu dignamente jogando bom futebol, mas devemos ser justos com a nossa própria verdade. Início de temporada é sempre muito complicado para quem tem um elenco mais reduzido, para quem não tende a investir tanto em números, né? E prioriza mais qualidade. E aí realmente, de fato, pesa. O Fortaleza, como eu falei no início da minha participação, o Fortaleza sai do turbilhão da pressão, consegue se aliviar. Foi uma boa estreia. Eu acho até que, pela impressão que deixou, até gerou mais preocupação para os seus adversários do que gerou preocupação própria para o seu torcedor. E eu acredito, sabe, Aguiar, que principalmente pelo calendário que a gente tende a enfrentar, eu acho que o Fortaleza ele joga inteligentemente com a mescla, né? E aí sim, tem uma mão muito especial da comissão técnica. O Fortaleza hoje não trabalha só com o Vojvoda, mas tem três assistentes que de fato têm ajudado bastante nisso aí, as leituras de CK, né? Toda a leitura tecnológica do rendimento desses atletas, isso tem ajudado muito a fisiologia a colocar o melhor time em campo. E resultante de tudo isso é o trabalho contínuo, né? Eu acho que jogar três, quatro competições simultaneamente, isso requer muito estudo, habilidade, principalmente planejamento. Esse é um dos fatores que tem pesado positivamente e depois daquele turbilhão, né, de comecinho de temporada, o Fortaleza começa a colocar o seu trem diante dos times. Olha, e para o jogo contra o São Lourenço, que é quinta-feira, o jogo que é válido pela segunda rodada da fase de grupos da Copa Sul-Americana, o Fortaleza não vai contar com seu vice-artilheiro, que eu estou falando do Thiago Galhardo, né? Ele que sofreu uma pancada na partida contra o Internacional, então será ausência, né? Ele foi diagnosticado com trauma nos arcos costais, são as costelas, da parte direita. Então a lesão é a mesma, só relembrando esse detalhe, né, que tirou o volante Lucas Sacha dos trabalhos diários por 10 dias. Teve mais 5 dias de transição. Isso aconteceu no ano passado. Perde muito Fortaleza com a ausência do Thiago Galhardo, meu caro Robson. Perde, principalmente na função tática, né? O Fortaleza, quando joga fora de casa, ele mantém uma linha dianteira, né? Uma linha de ataque com apenas um jogador, e esse jogador, quem tem feito melhor esse papel, tem sido o Thiago Galhardo desde o ano passado, quando o Fortaleza necessitou no primeiro turno do Campeonato Brasileiro de uma peça que fizesse bem essa linha de frente, e a partir do momento que o Thiago Galhardo chegou e que desempenhou bem essa função, o Fortaleza passou a gerar bons números, passou a pontuar no campeonato. E aí passou, diante disso, subir na tabela. Todo mundo lembra da historinha de 2022, né? Que causou muita preocupação no turno e no retorno trouxe alegria para o seu torcedor. Mas diante de tudo isso, o Fortaleza hoje tem peças de recomposição, né? O que não tinha no ano passado. E isso é que é o alívio para essa ausência do Thiago Galhardo. A gente espera que ele retorne rapidamente, devido à sua, não só experiência, né, para jogos importantes, mas sim pela função tática que ele tem desenvolvido muito bem. Eu acho que é uma perca de muito valor, não só para o treinador, mas como para o grupo. Mas eu acredito que, diante dessa falta, aliás, ele já deu um spoiler no último jogo contra o Internacional. Provavelmente ele vai entrar com um terceiro volante que sai para o jogo para tentar ter domínio de meio de campo e assim se fazer prostar o seu melhor futebol fora de casa. A gente sabe que é o adversário mais forte, mais preocupante do grupo do Fortaleza, e o São Lourenço já tem feito história diante das competições internacionais, principalmente competições sul-americanas. Com relação ao jogo, ele acontecerá no estádio Pedro Bidegain, que é também conhecido como El Nuevo Gasômetro, e o jogo está marcado para as 19 horas. E no caso, viu, Robson, o Thiago Galhardo é mais um, né, no departamento médico, que já tem o João Ricardo, goleiro, Pedro Rocha, Crispim e Dudu. Olha, departamento médico está trabalhando muito, viu?
É o que não trabalhou em 2021 e 22, né? Fortaleza em 2022 teve a menor média de todos os clubes brasileiros. Jogadores que pousavam, né, no departamento médico, e esse ano parece que a Jália veio um pouco maior. Tem alguns casos específicos, né, que deve ser analisado com maior detalhe, o caso do Dudu, que desde que aqui chegou, sai de uma conclusão, entra em outra, e é algo assim que chama muita atenção. A questão do João já é uma fase já final, né, já para prestes a entrar realmente. Na linha final de tratamento, acredito eu que até a terceira rodada do grupo ele já esteja disponível, e aí por isso que o Fortaleza se preocupou em trazer o Maurício. O Fortaleza provavelmente se tem uma preocupação maior agora com a volta do Galhardo, que é titular absoluto nesse esquema tático que vem dando certo, mas a gente sabe que o peso até financeiro que está se perdendo no departamento médico é muito alto, né? Tem jogadores aí, para você ter ideia, com salário de 3 cifras, que está parado já há 2 meses. Então, é interessante que se dê ênfase na reconduta desses atletas à disponibilidade da comissão técnica, mas a gente sabe que melhor do que trazê-los para jogar é trazê-los bem, né? Não adianta forçar a barra, porque existe uma grande diferença entre contusão, e aí o doutor Edson Palomares tem explicado isso bem para quem acompanha, né, que foi o fisiologista que transformou o setor do Fortaleza. Existe uma grande diferença entre o jogador estar contundido e apenas ir para o DM. Então, tem casos de cirurgia, o caso do Rocha é um caso já bem mais complicado, bem mais minucioso, que requer mais tempo, mas eu acredito que, dentre esses, o Galhardo talvez tenha sido último a entrar e provavelmente seja o primeiro a sair. Olha, Robson, você acompanha o 100% Leão em 15 minutos pelo youtube.com/radioactivebrasil, no Facebook, facebook.com/radioactivebrasil, no Twitter, no Periscope, @brasilactive, e lá no canal, e lá no Instagram. Você também pode acompanhar no Instagram da Rádio Active Brasil e também lá no Instagram do programa 100% Leão. Então a gente manda um abraço aí, o pessoal que segue. Já são mais de 1.300 pessoas lá no grupo do Instagram. E você também pode dar uma visitada lá no Instagram do Robson Cardoso, viu? Faça uma visitinha lá, porque ele é bom, ele é gente da melhor qualidade. É esse interesse mesmo aqui, Robson Cardoso 81, viu? Vocês chegam lá, Robson Cardoso 81, dá uma olhadinha lá, dá checada. Eu não sou muito de estar atualizando, não, porque a vida é muito corriqueira, né? A corrida é muito grande, mas a gente está sempre disponível para conversar com os amigos. Mas, Robson, e com relação ao Campeonato Brasileiro? O Campeonato Brasileiro do ano passado, Fortaleza iniciou perdendo, se eu não me engano, era o Cuiabá. Esse ano começou empatando, um bom resultado, mesmo tendo sido em casa, mas Fortaleza começa aí a sua caminhada rumo. Aí eu te pergunto, qual será o objetivo do Fortaleza para esse ano de 2023 no Brasileirão? A Guiar, talvez essa seja uma das maiores incógnitas que a própria diretoria executiva tem, devido aos surpreendentes resultados dos últimos anos. Eu acho que todo E a aquela torcida fica reviravolta, mais exigente, né? mais exigência, a cobrança, além de aumentar a responsabilidade, acompanha essa cobrança, né? E a gente, depois da reviravolta de 2022, onde se dava o time como rebaixado e acabou Fortaleza com a pré-Libertadores. O que aconteceu em 2021 foi algo histórico, né, e muito marcante. O time conseguir se manter entre os 4, 5 primeiros durante todo o campeonato. Eu acho que isso é uma marca histórica que talvez perdure durante bastante tempo. Mas eu acho, Aguiar, que com o trabalho contínuo e esse trabalho estrutural, né, do clube, onde você se preocupa não só com o elenco titular, mas sim com toda a base estrutural. Vi um negócio muito bacana na sexta-feira, o Marcelo Paes falando que o grande, após ter subido alguns degraus e ter aprendido bastante com o futebol, o Fortaleza ensinou para ele que cuidar não só do futebol é a lição mais importante que ele estava levando para o Fortaleza.
para a vida pessoal, né? E é cuidar das pessoas. Gente, o Fortaleza hoje cuida dos homens, cuida das mulheres, cuida das pessoas. E eu acho que isso tem feito grande diferença e tem cobrado no intuito intelecto todos os atletas dentro de campo. Então, o trabalho, quando ele é bem feito, ele surge resultado. E eu acho que o Fortaleza é a maior prova disso nas duas últimas diretorias que por lá passaram. Olha, não deixaria, não desejaria falar, mas já que você tocou no assunto, de leve, e a gente já está chegando no finalzinho, você falou em cuidar de criança, em cuidar de homens, mulheres, e também tem que cuidar das crianças, né? Então, que a gente... Tá garotado. Exatamente. Então, que o Fortaleza consiga fazer um upgrade e passar uma borracha em cima dos fatos acontecidos no último jogo no Castelão. Eu acho que para corrigir, Aguiar, eu aprendi uma coisa, isso é pessoal, né? Falar de mim, não ouvi ninguém falando esse final de semana, mas eu acredito que para você corrigir algo, o primeiro passo que você tem que dar é reconhecer, porque só reconhecendo é que você consegue identificar onde está o erro, né? Para diagnosticar e aí sim você tomar alguma prerrogativa, tomar alguma decisão para que você possa corrigir. Então, para você corrigir um erro, você tem que primeiro identificá-los. Eu acho que o Fortaleza foi muito rápido nisso, né? Não conseguiu fazer isso de apronto no jogo, porque é tudo subdividido em grupos, né? Então, tem setores que tomam conta de cada parte, né? E aquilo é um evento grandioso. Nós tínhamos mais de 30 mil pessoas no estádio, só de público, fora quadro móvel, fora profissionais envolvidos, fora parte do pessoal dos clubes, né? Os jogadores. Então, é muita gente envolvida dentro de um evento desse. E aí, quando você tem a palavra do maior mandatário do clube, onde ele reconhece o erro e fica já de imediato pré-disponível a resolver, trazer solução, e além de tudo isso, recompensar tudo aquilo que aqueles que foram atingidos passaram, né, no último sábado, então acho que isso não é rebaixar clube, não é rebaixar diretoria. Isso aí é um momento de grandeza. Eu acho que você se torna grande quando você assume o seu erro e se disponibiliza a corrigi-los. Então foi um momento de muita grandeza do presidente Marcelo Paes. A instituição se coloca disponível daquelas pessoas que se sentiram lesadas, ou de forma momentânea, chateadas, não é para menos, qualquer pessoa se chatearia naquele momento, mas a gente sabe que o futebol, ele é intrinsecamente ligado à emoção, é pouquíssima razão. Então, ali, quando você está com muita emoção, a nível, a flor da pele, com seu filho, sobrinho, né, no braço, a gente sabe que aquilo aflora, né? Então, acredito eu que seja momentâneo e que isso vai ser contornado. Eu não tenho dúvida que o Fortaleza, a sua diretoria, e os seus responsáveis, né, os setores, os funcionários, vão contornar isso aí. Ele, de antemão, se predisponibilizou a receber, mesmo numa semana bem complicada, mas ele disse que assim que tiver esse momento, quer receber esses pais com os filhos e vai juntar jogadores com comissão técnica, funcionários e a própria diretoria executiva, faz questão de pedir perdão pessoalmente a essas pessoas. Então, a gente não é a palmatória do mundo, eu sou muito Aguiar. Quando eu vejo um problema, uma situação, principalmente quando se gera, né, e aí hoje eu vi situações bem estranhas, né, pessoas querendo montar na situação e transformar aí um copo d'água em vinho, eu vejo pelo seguinte prisma. Eu acho que quando você tem pessoas inteligentes, pessoas competentes e pessoas de bem à frente do problema, eu só tenho uma certeza na minha vida, de que vai ser resolvido. E essa é a certeza que eu tenho. Do mal-entendido de sábado, eu tenho certeza absoluta que isso vai ser contornado. Para mim, já está até contornado, porque o clube tomou a decisão correta, né? E não tinha, não poderia ser outra, mas a gente sabe que se fosse em outro local, provavelmente seria o contrário. Então, a gente pede, né, em nome do clube, sapiência a todos, né, e aos pais e às crianças que foram, que passaram por esse perrengue, que vocês abram o coração, né, para que as coisas tomem um caminho, um rumo certo e, obviamente, né, isso tudo seja contornado, porque a gente sabe que o Fortaleza, sem o seu torcedor,
ele não é Fortaleza, né? E obviamente o Fortaleza, o torcedor, se não tiver o Fortaleza na vida dele, ele não vai ter para quem compartilhar essa emoção. Então, um depende do outro, eu acredito que vai vir mais 100 anos de muita emoção por aí. Robson, valeu. 100% Leão em 15 minutos, é isso aí. Informações de primeira, comentários de primeira. E você fique ligado até a próxima edição do programa, que a gente vai estar trazendo e atualizando você o que está acontecendo no dia a dia do Tricolor de Aço. Robson, obrigado. Felicidades, saúde e até a próxima, se Deus quiser. E a gente vai encerrar e encerrar com música, porque com música, Robson. Meu amigo, com música, cara, É bom demais. tudo é bem melhor. A todos uma ótima semana e até o próximo 100% Leão em 15 minutos. Fortaleza, clube de glória e tradição. Fortaleza, quantas vezes campeão. Fortaleza, querido idolatrado, está sempre guardado dentro do meu coração. Altivo, tua vida sempre foi um mar.